Ô, vamos pescar do meio agora, hein? Atira comigo. Tem que garantir o 7-1 aí. Ó, a gente começa a atirar agora. Ninguém passou. Vamos ver, ninguém passou. Vai ver, vai ver, vai ver, vai olhando. Vai ver, vai lá ver que eu tô olhando. Vai ver, vai ver, vai ver, vai ver que eu tô olhando, vai ver que eu tô olhando. Vai ver, tinha três aqui fundo. Tá no fundo. Entrei bem. Vou ficar aqui olhando. CT, tá vindo CT. Vai morrer. Olha já, né? Escuro tem. Entrou, entrou. Passou escuro baixo. Mata ele, então. No escuro. Foi mal, sai da bomba, sai do fogo, sai do fogo. Foi mal, velho. Escuro, escuro, escuro tem, escuro tem. Entrou. Boa. Ainda meu CS lago, não que eu tava lá plantando nada. Você tá falando? Puta que pariu, tá defusando. Já era. Porta. Boa. Tem parça. Você é louco, segura. Thanks. Let's go.